E aí, como sua mãe um dia falou, para de falar grego comigo, rapá. Muitos termos anatômicos também são derivados do grego, onde a gente tem alguns termos aqui que eles são muito diferentes de termos que a gente conhece na língua portuguesa, tá? Então, olha isso aqui, ó. A, que é ausência. Ana, que é em partes. Hipo, você já deve ter ouvido esse termo aqui. O que que é hipo? Baixo. Hiper, alto. Aí você está pensando agora, pô, Rogério, Ana é partes, né? Anatomia, então, é um termo grego? Sim, é um termo grego. Significa cortar em partes. Tá vendo como que é isso? Por exemplo, anestesia. A geralmente é ausência. O que que é estesia? Sensibilidade. Então, anestesia é ausência de sensibilidade. Então, o termo anatômico com A na frente é ausência de alguma coisa. Hipoestesia. Pouca sensibilidade. Eu sinto, mas sabe quando está dormente? É hipoestesia. A palavra mais famosa com hiper, hipertensão, tá? Hipotiroidismo, sabe essas coisas? Hipo, baixo, hiper, alto. M, metade. A pessoa, quando tem um derrame, tem M. Hemiplegia, fica paralisado ou a metade direita ou a metade esquerda. Então perde os movimentos. M, metade, plegia, movimentos. Então o cara fica hemiplégico, entendeu? Então isso aqui vocês podem usar para um monte de coisas. Ó, hemisfério cerebral. Então o cérebro é uma esfera. O que que é um hemisfério? Metade de uma esfera. Entendeu por que que os hemisférios cerebrais têm esse nome? Então eu tenho uma esfera que é o cérebro, hemisfério direito, ou seja, metade da esfera direita, metade da esfera esquerda. Tá vendo como a anatomia não é essa bizarrice que você acha? Às vezes é, mas nem sempre.